You used to call me on my cell phone. Later when you need my love, call me on my cell phone. Later when you need my love, and I know when the highlight bleed, that can only mean one thing. I know when the highlight bleed, that can only mean one thing. Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. Girl, you got me down, you got me stressed out. Cause ever since I left the city, you started wearing less and going out more. Glasses of champagne out on the dance floor, hanging with some girls I've never seen before. You used to call me on my cell phone when you need my love, call me on my cell phone. Later when you need my love, and I know when the highlight blink, that can only mean one thing. I know when the highlight blink, that can only mean one thing. Ever since I left the city, you and me, we just don't get along. Make me feel like I did wrong, going places where you don't belong. Ever since I left the city, you got exactly what you asked for. Running out of pages in your passport, hanging with some girls I've never seen before. You used to call me on my cell phone late night when you need my love. Cell phone, yeah, when you need my love, and I know when that highlight blink, that can only mean one thing. I know when that highlight blink, that can only mean one thing. These days all I do is wonder if you're bad enough or backwards for someone else. Wonder if you're rolling up a backwards for someone else. Doing things I taught you, getting nasty for someone else. You don't need no one else, you don't need nobody else. No, why you never alone? Why you always touching road? Used to always stay home, be a good girl, you was in the zone. Yeah, you should just be yourself. Right now you're someone else. You used to call me on my cell phone later when you need my love. Call me on my cell phone when you need my love, and I know when the highlight blink, that can only mean one thing. I know when the highlight blink, that can only mean one thing. Ever since I left the city. E aí, pessoal, ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar e hoje eu vou ensinar a versão completa da música Hotline Bling do Drake, que é em inglês. E falando em inglês, a sua escola te dá sono? É aquela mesma coisa sempre? Então a dica é, vai pro CNA, gente. Afinal, inglês chato ninguém merece. E ninguém tem o que o CNA tem. Então, nessa aula eu vou usar o violão Eagle MA663. Bom, arranjo? Não tem violão, o arranjo da música original. Então pra gente tocar eu tive que adaptar pro violão. A primeira coisa que a gente vai fazer é afinar a corda mizona em Ré. E para tocar a primeira parte, a gente vai usar dois acordes. O Si bemol com sétima maior e baixo em Ré. O baixo em Ré, porque agora a mizona está em Ré. E o Lá menor com sétima. A primeira parte é assim, ó. You used to call me on my cell phone. Later when you need my love. Cell phone. Later when you need my love. And I know when the highlight blink, that can only mean one thing. I know when the highlight blink, that can only mean one thing.
O ritmo que a gente toca aqui na primeira parte é o ritmo que vai ser usado praticamente na música inteira. Eu vou mostrar uma vez devagar e logo depois eu vou explicar por partes. São três partes. Na primeira parte a gente vai montar o si bemol com sétima maior e baixo em ré. E vai tocar uma pra baixo e uma pra cima. Aí a gente vai desapertar o acorde, mas vai deixar a mão esquerda encostada aqui nas cordas para abafar o som. E vai tocar uma para baixo e uma para cima. Repare que o som tem que sair assim, ó. Na segunda parte a gente vai começar com um toque para baixo, mas a gente vai mirar só aqui no grave, que são essas cordas de cima, ó. Depois tem dois toques para cima aqui nas cordas agudas, mas tem um detalhe. Depois de cada batida, a gente vai desapertar o acorde para cortar o som. Desse jeito, ó. Mais uma vez. E para fechar a segunda parte, mais duas batidas no grave. Uma para baixo e uma para cima. Agora as duas partes juntas. Por último, na terceira parte, a gente vai tocar uma para baixo e uma para cima. Depois a gente vai tocar mais duas batidas abafadas, igual eu mostrei na primeira parte. O ritmo completo fica assim então. E para tocar a primeira parte, é só a gente tocar esse ritmo uma vez em cada acorde, desse jeito. Repare que as duas últimas batidas do ritmo, que são abafadas, a gente pode aproveitar para trocar de acorde. Eu vou tocar mais uma vez, ó. Enquanto eu toco as duas últimas, eu já vou movimentando a mão para o próximo acorde. Bom, e na primeira parte tem só um detalhe diferente, que é no último acorde, antes do refrão, o Lá menor com sétima. Só nesse último acorde é que a gente vai tocar o ritmo pela metade e vai fazer uma pausa antes do refrão começar, vai ficar assim, ó. A última batida que a gente toca é a segunda batida da segunda parte do ritmo. Eu vou tocar de novo. Depois disso tem a pausa e começa o refrão. No refrão o ritmo é o mesmo. Tem dois acordes que a gente já viu. E tem esses outros dois aqui, ó. O Dó com nono e baixo em Sol. E o Ré com baixo em Lá. E pra tocar o refrão a gente só precisa tocar o ritmo uma vez em cada acorde. E a pausa que tem no final da primeira parte, que eu acabei de ensinar, tem também no refrão. Só que agora ela é tocada no final de cada estrofe. Olha só. Ever since I left the city, you've got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. Girl, it got me down, it got me stressed out. Cause ever since I left the city, you started wearing less and going out more. Glasses of champagne out on the dance floor. Hanging with some girls I've never seen before. Depois do refrão, a gente vai ficar repetindo a primeira parte e o refrão. E a única novidade da música é a segunda parte, que a gente vai tocar com esses acordes aqui, ó. O si bemol com quinta. O lá com quinta. O dó com quinta. O ré com quinta. E o mi com quinta. Olha só. These days all I do is wonder if you're bad enough or backwards for some.
someone else. Wonder if you're rolling up a backwards for someone else. Doing things I taught you, getting nasty for someone else. You don't need no one else, you don't need nobody else. No, why you never alone? Why you always touching road? Used to always stay home, be a good girl, you was in the zone. Yeah, you should just be yourself. Right now you're someone else. O ritmo aqui não tem mistério, mas como tem algumas passagens de acorde que são um pouco mais rápidas, eu vou mostrar em partes. Então eu vou tocar uma vez devagar e logo depois eu vou explicar. Bom, essa sequência que eu acabei de tocar é o que a gente vai tocar em cada estrofe da segunda parte. Para ficar organizado, eu vou dividir em quatro trechos. No primeiro, a gente vai tocar seis batidas para baixo no si bemol com quinta. Depois, uma no lá com quinta e uma no dó com quinta. E o detalhe aqui é que a gente vai manter a mão direita encostada perto do cavalete, que é essa parte aqui que prende as cordas, para abafar um pouquinho o som. Vai ficar assim, então. Esse é o primeiro trecho. No segundo trecho, a gente vai tocar igual. Só os acordes é que mudam. O terceiro trecho também é igual, só que com outros acordes. E no quarto trecho, a gente toca oito batidas no dó com quinta. Juntando os quatro trechos, a gente toca a primeira estrofe da segunda parte. Na segunda estrofe é só a gente repetir. A única diferença é que no último acorde, o dó com quinta, ao invés de tocar oito batidas, a gente vai tocar só metade e vai fazer uma pausa para voltar à primeira parte. Depois da segunda parte, não tem mais nada pra gente aprender. É só seguir repetindo o que eu já mostrei. Então agora é só voltar no começo do vídeo e treinar a música junto comigo. E para assistir mais videoaulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui, beleza? Valeu! E até a próxima. 'Cause ever since I left the city, you started wearing less and going out more. Glasses of champagne out on the dance floor.